Bora assistir um vídeo do canal Perdeu Piá. Traficante Nutella é preso comprando leitinho. Bora. Quantos que você veio comprar? Veio comprar uma Chocomilk ali pra minha mulher. Chocomilk? Daí eu falei, ó, tem que ir lá comprar uma Chocomilk pra minha mulher. Eu tava descendo ali. Chocomilk. O que será? Será que você tá me enganando? Que você vai me passar o pano na minha cara? Vai limpar a cara do... Acho que é Rodrigo, né? O nome dele? Curitiba. 31 de maio de 2021. Chegando. Ah, o Alfa Hotel 94717. Alfa Hotel 94267. Os caras só andam no zoom. É negativo quanto violência. Chocomilk. Um chocolate com leite. Vai, Pia, venha, põe a mão na cabeça. Bora, Pia! O que você tá desbaratinando aí? O que você veio comprar? Desbaratinando. Por que você saiu correndo? O que é desbaratinar? Você viu a viatura e saiu correndo por quê? Tá. Ai, meu Deus. Não viu? Vou fazer todo o caminho que você fez. Se eu achar uma pedra de crack... Eu vou levar você preso. Só que ele cortou pra não ficar... Tá ligado? Só vim buscar... Eu... Só vim buscar... Não é nada. Quanto tem no bolso aqui? Aí tem 30 reais. 30 reais? Você que tá na pista então? Não. Você já foi preso? Já. Pelo quê? Por tráfico. Ah, é por tráfico? Que coincidência. Desfoque 4K. Como assim, mano? Olha só quem temos aqui, rapaz. Um fuxiqueiro! Você vai... Se eu achar alguma coisa no meio desse caminho, cara. Quer me falar já? Porque eu fiz todo mundo. Valeu, Álvaro. Tá chato com você. Olha o fuxiqueiro lá em cima. Hein? Quer entregar já? Não? Eu sei que você tá na pista aí. Tá na rua, né? Eu sei que você tá na pista. Não, eu sei. Ô! Conversa certo, Pia. Hã? Tô na pista, senhor. Só vim comprar um negócio. O que você veio comprar? Vim comprar uma Chocomilk ali pra minha mulher. Chocomilk? Chocomilk? Aí eu falei, ó, tem que ir lá comprar uma Chocomilk pra minha mulher. Eu tava descendo ali, tomar uma beira, me piar ali. Eu me deixei desligar a câmera de vez em quando, mano. Mas é porque falha. Você vai me passar o pano na minha cara? Mano, só corte aqui rapidinho. E falar em câmera, meu cartão de memória queimou, mano. Eu vou ter que comprar outro cartão de memória. Só que eu tô com medo de comprar um cartão de memória falsificado, velho. Que barril, velho. É isso que você acha? É um comentário do nada. Você acha que eu não sei o que você tá na pista aí? Não, senhor, esqueci mesmo. Ele é fã da polícia, não, pô. Você tá na pista. Olha lá, o Mike. Aí, irmão, pare. Não, que é o Mike. Baixa esse braço aí, tira essa jaqueta aí. Não, mano, essa camisa é do Mike, eu acho. Não é Nike, não, é Mike. Chocomilk. Ó, 3 horas, né? Pera aí. Ah, é Nike, né? Achei que era... Não parece Mike, ó. Vou dar volta aqui. Parecia Mike, mano. Eu sou meio cego mesmo. Falsificando. Cara, eu vou fazer todo o caminho que você fez. Quer ficar com ele um pouquinho que eu vou ver aqui? Pode, senão eu vou achar nada. A véia lá em cima lá. É, rapaz, esse polícia tá abordando o cara aqui, ó. Ó, tá vendo? Que? Posso ir olhar? Ele ia comprar um Chocomilk. A mulher dele não gosta de leite. Largou o PC, não largou? Larguei lá dentro do bueiro. Largou lá dentro do bueiro, então. Por que você não fala? Ah, largou dentro do bueiro a droga. E a left hand? Subida aí, meu irmão. Left hand. Ele não precisa nem falar alto pra intimidar o cara. O jeito que ele fala já basta. Valeu. Cadê? Eu queria saber. Rapaz, eu tenho que consertar essas mensagens. Eles vão em qual bueiro? Olha o bueiro aí, ó. Ué, você mesmo, cara? Ô, cara. Que satisfação, daí, cara. Tranquilão? O cara foi naquela soquinho, mano. Soquinho, mano. Aí, que os caras... Cara é foda, né, cara? Saiu correndo. O vidinho vai cair lá pra nós? Hã? O vidinho vai cair hoje? Cara, acho que vai, cara. O YouTube tá palhaçada com a nossa cara, velho. Mas hoje acho que vai, sim. Valeu, cara. Ó, achou um inscrito do canal, ó. Mano, será que ele vai achar a droga aí, velho? Respiração. O Perdeu Piá é o da Costa. Ah, tá. Eu achei que o nome dele era Rodrigo, né? Não é Rodrigo, não? Quero ver. Você viu lá, mano? Rapaz, barril. Você quer vai ver o outro que vai sair essa semana, Fit Hand? Eu acho que vai sair essa semana, eu acho. Tô só esperando lá a liberação dele. Rapaz, vídeo você vai ver. Calma. Calma que nós temos uma surpresa na manga, Left Hand. Aí, ó, como é que vai achar? Não acha, né, cara? Mano, por que toda a tampa de bueira é quente, velho? Já botaram a mão na tampa do bueiro assim, ó? Sai um vapor quente lá de dentro, rapaz. Ah, tem outro bueiro aí, ó. Olha, eu não duvido nada que esse cara vai aí, depois que os polícias foram embora, pegar, abrir o bueiro, pegar a droga e vender. Ai, ai. Oh. Aoba. Ah, aqui, ó. O cara largou aqui, ó. Ih, achou. É pino. Ó, ó o cachorro querendo dar uma cheirada. Sai daí, cachorro. Maldito. Porra, dog. Aí você me... Querendo comer o flagrante? Agora. Sai daí, miséria. Você é doido, não quero nem isso. Tá saindo com o carro? Tá bom, só porque eu quero dar uma olhadinha embaixo do carro. Tranquilo. Rapaz, aí não passou nem Wi-Fi, tá, meu irmão? Olha lá um pino lá, ó. Parece um pino ali, não parece? Vai, miséria. É. Olha lá outro pino lá, mas... O carro passou em cima. Tá, você tá ganhando... Atropelou os pinos de droga. Aí, falei mais dois pinos ali, ó. Olha lá o... Bota aqui. Só aqui, ó. Não é, lá é um cigarro. Vou pausar aqui. Senta que lá vem a história. Essa tela só pra falar uma parada. A gente fez um flagrante ontem. Aí, né, fizemos um flagrante, pá e tal. Aí chegou um cara lá, doidão, mano. Chegou, encostou assim na porta e falou assim... Só que ele não me viu, né? Eu tava passando por trás dele ali. Tem... pó? Ai, ai, a gente não tinha pegado o flagrante nessa hora, né? Ele só chegou assim, do nada, olhou pra um lado, olhou pro outro. Tem... pó? Aí nós prendemos ele. Nós estamos pegando direto. Prendemos a... Aí descobrimos uma boca de fumo por causa dele. O cara doidão, mano, de cachaça. Olha o Chocomilk aí, ó, que ele tava levando pra casa. Ô, tudo bem com o senhor? Eu tenho, graças a Deus. Isso aí. Tá na luta. Tamo na luta, não vamos parar nunca. Ei, tiozinho, gente boa, né, velho? Eu também só lutando. É isso aí. Claro que eu gravei! Laiane, claro! Vai sair no canal lá, vocês acham engraçado pra porra, velho. Tem... Ô, mas não parece. Tá bem. É isso aí, não pode parar, né? Eu falei pra que deixar ali. E eu desde pequeno, que eu era mais meu pai. Tudo picado de mosquito, trabalhando mais meu pai. Trabalhando. Aí agora eu tô me aposentando, tô na minha, tô de boa. Mas aí que é bonito, ver um senhor da tua idade trabalhando e não igual essa piazada aí vendendo porcaria. Nunca pegou, nunca me abordou, porque sabe. A arma que eu ando é a que Deus me deu. Ah, tá vendo ele falar se teaba. Vagabundo, esses piazados ficar vendendo droga, hein? Pelo amor de Deus, vocês não dá jeito não. Vocês podem. É porque a obrigação de vocês é essa, mas não dá jeito não. Eu já falei, não tem homem na terra, não tem presidente, não tem governo, não tem prefeito que dá jeito mais. Virou, tomou conta, não tem mais jeito. Você mandou dinheiro, mensagem pro Diego agora. Vocês não dá jeito não. Pode. Complicado, né? Vocês têm que fazer o papel de vocês. Não, nós vamos fazer. Nós vamos fazer. Valeu, Iago. É, né? E o senhor precisando pode chamar nós. Eu sou crente, eu sirvo a Deus. Amém. Eu oro a Deus. Ele foi comprar Chocomilk azul. Eu tenho soldado do céu, você sabe. É verdade. Eu sou soldado do céu e o soldado da terra. É isso aí, nós estamos na terra. Aí, tiozinho, gente boa, velho. Trabalhar, então, Deus que protege. Levar mais um cliente pra cadeia. Valeu. Já estivesse de boa, gostei dele. Rapaz, esses velhinhos é bom quando você tá tirando guarda de noite, rapaz. Você passa rapidinho a guarda do seu horário, do seu quarto de hora. Quem que tá trazendo pra cá? Não sei, um Piazão de moto. Que moto que o Piá tá agora? Ah, antes era uma roxinha. Aquelas... Esse dinheiro aí, Piá, óbvio que você não ia comprar Chocomilk. Eu já ia passar pra frente. O cara que achou droga. Não, já ia passar pro cara o dinheiro? Eu gosto pra caralho mesmo. Quanto que tá vendendo cada buchinha? 10? 10, né? Você tá só com esse PC ou tem mais? Me fale. Você tá com um PC pra trabalhar? Só com esse. Viraram um pacote. Metade eu ia... Hã? Metade eu ia mandar isso aí. Ah, ia mandar. Quantos tem aqui? Não sei. Não sabe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 só. Mas o resto é lá, o resto não tá? Chocomilk? Ó, a mulher da... E aquela mulher lá que é? Tá ligado? A de jaqueta bordô? É Miranha, pô. Mulher do amigo meu. Amigo teu, aquele que eu prendi? Não. Do Voyage? Eu já tá solto, não? Ainda não, né? Não. Nem vejo, né? De que horas a que horas é o teu horário aqui que você fica vendendo a parada? Ah, na verdade eu só peguei um pouquinho ali, senhor. Vim fazer, vim não passar. Bosta baixa. Ih, passar miséria fica baixa de vez em quando. Ei, pronto. Cara, pô, para. E o Sara Castro? Cada vez conta uma história diferente. Mano, flagrantão, meu irmão. Tráfico de droga já, ó. Daí aqui vem quantos no PC? Vem 14? Acho que é 14. Então, rapaz, e pior 3. Que até lá é 14, velho. Vendeu 3. Tipo assim, aqui, quando a gente fala pacote... Ah, aqui geralmente os caras falam carga, né? Que tá com uma carga. E aqui uma carga é 14 também. Estranho. E então... Acabou de falar que vendeu, agora cheirou? É, daí metade disso daí eu ia pagar, né, senhor? Mas você ia vender e ia pagar? É. Ei, a pincel tá baixo assim, moço? Tá não, mano, tá? Ei, agora melhorou? Melhorou? Você vende... É, 14 pino, 14... É, qualquer tipo de droga no caso, né? Você cheira, você cheira. Só que os caras dão pra você vender. Daí, não, claro que sim. Não, sim, não. Fala alto. Alto. Tá, você pagou inteiro. Então, mas você pegou. Boa. Sem pagar. Você pegou, daí você ia... Não é Miranha não o nome? Girar o PCzinho, você ia dar a parte do cara. O PC vem com 14. Quanto é pra você e quanto é pro cara, pro dono? O cara é... acho que é 13. Pro cara é 13, cada PC vem 14. Um é teu e 13 é pro cara? Caralho, meu irmão, o cara vende, tem que vender 14 pra ganhar 10. Tem que vender 140, não. 130 pra ganhar 10. Ou lixeira, né? Usa. Então, você pegou 2 PC, né? O cara vai ficar rico assim, tá? Nossa senhora. Uhum. O cara que deu essa droga pra ele vender, né? Mandava no barzinho pra tomar uma bela e... E eu vim comprar um negócio pra minha mulher. Entendi. Vou tentar puxar o nome. Vende Chocomilk aí? Vende. Aceita pó? Tá pedido ou não, gente? Não, senhor. Faz quanto tempo você puxou o tráfico? Faz... Eu tô respondendo ainda. Tá respondendo? Quantos dias você ficou preso por tráfico? Fiquei 3 dias. 3 dias preso por tráfico? 3 dias, mano? 3 dias preso por tráfico. Com quanto você caiu? Acho que tinha 26 buchas. 26 buchas. Bucha é maconha. E o que você acha de um cara que é pego por tráfico com droga e fica 3 dias na cadeia? Sabe o que é? Essa eu queria ver a resposta dele. O que você acha, Pia? Você acha que tá certo ficar 3 dias na cadeia? Eu quero ver o que ele vai falar. Não é, né? Você acha que ia ficar mais? Não. Depende, né? Depende. Eu caí, na verdade, eu sou usuário, né, senhor? Não. Ele é usuário. Tá vendendo aqui, é usuário. O cara tá na mesma situação que a tua. Ele vende pra ganhar o dinheiro. Seda? Não. Não, Juan. Você não acha que o cortar seda não é crime, não. Ele, né? Não sei que você tem uma caixa de papel de seda sendo nota fiscal, né? Pode ser até considerado algo do tipo aí específico, mas seria bem uma cavação de falta, né? Mas daria pra enquadrar, né? Que não tem mais nada com você. Com certeza, Xerife. Bem lembrado. O Xerife disse aqui, ó. Lembrando que cada momento sem som elogia o povo feito pelos policiais e nome ou nome e localização. Parabéns. Isso é bonito, hein, Piá? Aí bota, corta, tá ligado? Deixa mudo. Mano, Piá. Lá no acho que é Curitiba, né? Piá se refere tanto à pessoa do sexo masculino quanto à pessoa do sexo feminino? Esse aqui que você já vendeu, que você ia passar pra frente. Esse daí. TKS Iago Mundeleni 66 pelos R$5. Salve, Boina. Salve, chat. Valeu, Iago. Já chegou essa aí, ó. O ganhador do sorteio do mês passado. Acho que foi do mês passado, não foi? Foi o Iago 66. A camisa chegou pra ele lá, ó. Até postei lá no Instagram. No dia 5 você já tava com mais 6 pilas. Cara bonitão falando que era feio. Eu sou usuário, né? Você sempre vai cheirar, cara. Essa é a desculpa clássica. Todo mundo vai cheirar, todo mundo cheira. Normal, não pó. Tá ligado? Só oxigênio. Aí no dia 7 do 1 você foi preso também. Yeah. Na verdade, guria se refere a feminino. Piá, porém, piá virou unissex. Ah, quando vai chamar mulher, guria, né? Ó, guria, bota a mão na cabeça. Bota a mão nas costas. Valeu, Iago, pelo 5 conto. Né? Não sei se eu agradeci, mas eu tô agradecendo de novo aí. É, usuário? Ah, mas beleza, Piá. Tá bom, chega de pau. Perdeu, né? Perdeu. Ficou não. Nessa, né? Beleza? Cadê? Vai levar o cara preso, não? Por algema, eu sei, porque nós não temos camburão. Não tem mais nada aí? Olha, existe moleque que trafica sim, tá, cara. Na verdade, a gente vê mais homem porque, não fique, entre aspas, né? Sem ser machista, até no tráfico, tá, existe um certo machismo, né? Que é o homem que trafica. Mas existem mulher que trafica. Só anotar a hora. Existe mulher que trafica, né, no caso. 10h30. Deixa eu jogar essas paradas pra lá. Senta aí. Ah, calma aí. Vai. A gente já aprendeu algumas, já alguns vídeos que a gente já assistiu já também mostram mulheres traficando, tá ligado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pino. Alguns dias depois no mesmo local. Ah, mentira que o cara foi comprar Chocomilk de novo. No local você tratava de uma cama elástica, a gente estava na frente da casa da residência lá. Esses cara aqui, foi orientada a proprietária lá. Olha um cara saindo lá de fininho. Ah, eu? Põe a mão na cabeça, cara. Caralho, que isso? Um do lado do outro. Fica um do lado do outro e o senhor vem mais pra cá. Acho que pode deixar que eu vou lá, cara. Alguém tem alguma coisa de errado, já fala, já. Ó, senhor, eu tô com tal coisa. Eu isqueiro. O isqueiro não é errado, não. Pode ficar com o isqueiro. Pode pôr a mão nas costas, senhor. Ah, você é o cara da pista, né? Ah, vim pegar um baseado. Ah, vim pegar. Eu prendi você quando? Faz acho que um mês, né? Caraca, o cara tá solto de novo, velho. Ficou preso por tráfico. 3 dias. 3 dias de novo. Ô, Jesus. Coisa boa, hein? Baixa o braço. Ah, oxi. Tem mais coisa aqui, não? Não. Oxi. 3 dias, Pia. Preso? Por tráfico? 3 dias, mano. Você acha normal? Não. Ficar 3 dias preso por tráfico de droga? Você acha normal ou não? Não acha? Aí é comum. Nem você acha, né? Caralho, mano. É tipo um... É desmotivador você prender um cara e depois de uma semana você encontrar o cara na rua. Tipo assim, quando a prisão que você fala assim, não, o cara vai ficar agarrado. Pior ainda quando você prende o cara com flagrante e o delegado vai lá e desqualifica a situação, tá ligado? Aí, até o Pupu comentou aqui, ó. 3 dias no flagrante, desse aí é o assim, puta que pariu. Que legal, a população toda cumprimentando e querendo ajudar o policial. Eu também gostei, velho, de ver isso aí. Muito bom mesmo. Vai aonde? Vender droga. Quer alguma coisa? Traz o Chocomilk. Aproveita e traz o Chocomilk. Se a gente fica revoltado com a justiça brasileira, imagina o PM que prende o mesmo vagabundo mais de uma vez, né? Aí esse mesmo cara que foi preso de 3 dias, ele vai lá e mata uma pessoa. Eita porra, velho. Quem não tem K9, caça com caramelo. Não entendi, não. Parabéns aos policiais. Videozaço.